Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Oficialmente bom dia, seja muito bem-vinda a mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje é mais um vlog do meu dia. Já amanheci cedinho com vocês aqui, né? Eu adoro acordar já com vocês, parece que eu estou realmente com companhia, sabe? Eu terminei agora aqui de fazer minha meditação, minhas visualizações, né? Depois de organizar o quarto, estava lendo, porque há um tempo eu comprei esse livro aqui e eu, sem tempo de continuar, eu vou e reinicio ele. Aí paro de novo de ler e volto a ler de novo. Então eu não consigo simplesmente seguir de onde eu parei, sabe? Então voltei hoje de novo a ler ele. E agora que eu terminei aqui, li 6 páginas, se eu não me engano. Não coloco, estipulo, né, uma quantidade X de páginas. Mas aí eu começo a perder a concentração, falo, já deu por hoje, depois eu continuo. Então agora, depois de, né, escovar meus dentes, fazer minha rotininha matinal, beber minha água, eu vou começar o meu dia, tá? Tenho que contar pra vocês que cortei esse cabelo, olha isso. Cortei ontem o cabelo, menina, e tô dormindo com a touquinha de cetim. Eu já mostro pra vocês que eu comprei uma grande, né, pro cabelo longo, que não é mais tão longo assim, socorro. Eu ainda, não caiu assim minha ficha, sabe, amiga, que eu tirei bastante dele. Pô, ele tava no meio do meu bumbum, literalmente, e agora tá ali na cintura, então é uma mudança pra mim. Eu sei que minha ficha vai cair quando eu for prender ele, quando eu for lavar ele. Que aí eu sinto falta do cabelo realmente, mas como vocês sabem, eu passei por uma queda muito assim, punk mesmo, capilar, e eu senti que afinou muito. Em questão de volume, eu perdi muitos fios, e aí as pontas ficaram bem ralas. Não tava sem corte nem nada, estavam cortadinhas, mas eu sentindo elas assim, sem nada de volume, falei, eu preciso cortar. Então depois de anos cortei, já deu uma enchida boa, ó. Gente, o novo arrasa, que é o meu cabeleireiro. Deu uma enchida boa, eu esperei ontem, assim, pontualmente, que foi dia 1º de agosto, pra eu cortar, porque era a primeira noite, primeiro dia, né, de lua cheia. Eu falei, eu quero na lua cheia mesmo pra ele encher, porque esse é o meu objetivo. E é isso, tá? Nossa, muito tempo eu não cortava e decidi cortar justamente pra ver se enchia um pouco mais. E acho que vocês perceberam, eu nem mencionei, nem toquei no assunto de queda capilar, né, nos últimos vídeos por aqui, porque realmente parou de cair, tá? Ele cai numa quantidade normal agora. O shampoozinho milagroso, que foi aquele lá da Vichy, mas ele juntamente com as minhas gominhas, né? Tomando vitamina D ainda e tomando as gominhas lá da Glam Up. Então, com certeza, ajudou muito, supriu alguma carência que eu tinha ali nutricional. E com o shampoo, né, que ele tem um ativo aminexil, se eu não me engano, alguma coisa assim, que ajudou bastante, assim, desde a primeira lavagem eu já senti diferença. Então, ele cai, não como antes, né, bem pouquinho como antes, ainda cai uma quantidade um pouquinho maior, mas essa quantidade que ele vem caindo, eu já considero saudável, sabe? Ok. Então é isso, vamos pra mais um vlog? Hoje provavelmente eu não trabalhei na empresa, ontem não trabalhei, hoje provavelmente não trabalhe.
Então, vou treinar, dar uma organizada na casa ali antes de tomar café, aquilo que vocês já sabem. E aí, no final do dia, eu quero ver se eu faço uma limpa nessa minha penteadeira. Não limpa, que eu preciso organizar. Limpa que eu digo de limpar mesmo, sabe? Tirar pó, vou vir com aspirador. E aí já aproveito e separo alguns produtinhos que eu vejo aqui. Não faz sentido. Tá vendo isso aqui, ó? Ali. Deixa eu tentar dar um zoom pra você ver. Ó, vocês conseguem ver que embaixo das minhas botas tem 3 caixetes da água azul. Menina, aquilo ali são maquiagens, tá? Que não cabiam na minha penteadeira. E aí eu não uso muito. Eu fui e coloquei nas caixetes ali. Eu vou mexer ali, talvez. Tá bom? Então acho que é isso. É, por enquanto, o cronograma do dia é esse. Se meu esposo não der louco e falar, vai pra tal lugar fazer alguma coisa, que vocês já estão acostumadas com isso, né? Mudanças de plano por aqui. Tá bom? Mas é isso. Eu tô empolgada com esse cabelo aqui mais curtinho, porque encheu bem. E eu gosto de volume, né, amiga? Como vocês sabem, eu gosto de ser leãozinho mesmo, juba. Tanto que por isso que eu não faço selagem. Muitas vezes eu já fiquei com muita vontade de alisar, porque trataria o meu frizz, né? Eu já fiz durante muitos anos progressivo e ficava sem frizz, e principalmente por conta dessa minha partezinha aqui da frente, que ela é bem frisada, bem enroladinha. Então, selagem deixa um efeito bem bonito, que eu gosto, mas eu sinto que tira volume. Então, não dá. Eu gosto de cabelo mais cheio mesmo. E por isso que a queda me abalou bastante, porque eu senti que tava bem ralo. Mas é isso, tá? Ai, se eu for sentindo diferença, eu vou compartilhando com vocês aqui. Mas espero que pelo menos o meu crescimento não tenha sido afetado, porque aí meu cabelo cresce rápido, aí já fica grandão de novo, com volume. E é isso, tá bom? Então, bora pra mais um dia. Deixa eu levantar aqui e iniciar essa quarta-feira. Hoje é quarta-feira. Acho que eu não comentei com vocês, né? Mas vamos lá. Ó, amiga, antes, deixa eu te mostrar a touca. Será que eu já tinha te mostrado? Eu comprei na 25. Não sei, mas enfim, ela é bem grandona, tá vendo? Pra cabelo longo mesmo, que aquela outra... Eu tenho até uma outra rosinha, só que além de apertar minha testa, minha cabeça, enfim, o cabelo ficava muito presinho nela. Aí eu comprei essa daqui, o cabelo fica literalmente solto dentro dela, só fica envolto, né? No cetim. E aí ela tem esse ajuste aqui que eu deixo bem na minha testa. Porque se eu deixar pra trás, na minha nuca, eu deito, aí machuca. Se eu deixar nas laterais da minha cabeça, quando eu viro de lado, machuca também. Então eu deixo bem no meio da minha testa, que aí eu não vou dormir com a cara no travesseiro, né? Aí fica tranquilo. E aí ela é dupla face. Se eu quiser, eu posso usar tanto o lado rosé, né? Quanto... Peraí, deixa eu tentar virar. Quanto o preto, ó. Ai, que bonito o preto, que chique. Enfim, eu paguei o quê? R$25, se eu não me engano? Foi R$25. Naquelas barraquinhas mesmo da 25 de março. Tudo a gente encontra na 25, né, amiga? Bom, agora já prendi os cabelos aqui pra ir lavar minha louça e tomar café, que eu já estou com fome. Amiga, sabe o que eu acho engraçado que eu tava vendo? Gente, agora até minha porta deu pra fazer barulho. Vou passar um WD nessas dobradiças. Eu tô vendo uma galera postando que, nossa, raspar a língua, que não sei o que, comecei, eu falo, Jesus amado. Gente, eu raspo a minha língua desde que eu me entendo por gente. Eu não uso os raspadores, porque agora tem, né, uma ferramenta específica, parece uma pinça, assim, um grampo grandão. Mas eu sempre usei colher mesmo, amiga. Eu tenho uma colher específica que eu comprei, específica, que ela é mais fininha, não é tão grossa como, por exemplo, essa aqui, ó. Essa aqui é uma colher que é bem grossa, tá vendo? Eu comprei uma que é bem fininha, que aí ela faz esse processo de limpar a língua, de raspar a língua. Gente, eu fiquei, como assim as pessoas não raspam as suas línguas? Eu fiquei chocada. Ai, amiga, é só um desabafo, é porque agora tá meio que modinha, todo mundo colocando isso como um hábito saudável. Jesus amado, gente, eu raspo minha língua desde que eu me entenda por gente. Vou comprar a ferramentazinha específica, inclusive eu vi na Shein. Eu coloquei no carrinho, meu carrinho que é imenso, né? Da Shein eu nunca compro, mas enfim, bem baratinho. Mas sempre raspei com colher. E aí higienizo certinho e ela fica lá no meu banheiro, que é só pra isso. Jesus amado. Essa oxe, ai, sei nem o que dizer, até gagueiro. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-hmm.
Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done. I'ma drink at this page. Bom, amiga, cafezão da manhã servido aqui. Meus dois pãezões com ovos e minha vitaminona de abacate com aveia. Já coloco a creatina aqui porque eu tomo junto. E é isso, minhas gominhas da Glam Up eu já tomei ali enquanto eu tava preparando o café da manhã. Tem um restão de vitamina aqui ainda pra eu matar. E é isso, não vou filmar eu comendo não, porque vou dar uma aceleradinha aqui. Ó, amiga, mudança de planos depois do meu café da manhã. Tô cheia, viu? É, não vou sair por agora pela manhã pra ir treinar, porque estou esperando correr. Socorro, o cabelo já desmanchou, é porque tá faltando cabelo pra prender. Mas tô esperando o correio. Objeto saiu para entrega ao destinatário. Então, irei aguardar. Aí depois eu almoço e vou treinar. Por volta de umas 2 horas, porque meio-dia a academia tá ficando assim muito lotada. Eu gostava de ir por volta de 11 horas da manhã e tal. Meu, mas da meio-dia tá o caos, não sei o que que tá acontecendo. Então, 2 horas já deu uma tranquilizada e vou ir nesse horário então, tá? Depois de almoçar. Então agora eu vou dar aquela arrumada na minha penteadeira que eu tinha comentado com vocês. E é isso, é só isso. Aí depois tomo meu banho e vou treinar. Tá, espero que o moço do correio não demore mesmo. Depois se ele chega só 4 horas da tarde, eu não vou conseguir treinar hoje. Mas ele costuma vir assim pela manhã, então acho que vai dar ok, tá? Então, ó, deixa eu te mostrar como está a minha penteadeira nesse momento. Ó, isso aqui é o que vocês veem sempre, né? Eu sempre tento manter limpinho aqui, porque o neném fica pulando e tal. Então, quase todos os dias eu passo um paninho tirando pó e tal, aqui nos produtos também, né? No giratório, que eu vou ver se eu organizo ele também. Por quê? Eu quero passar meus body splashes e talvez os hidratantes pra cá. Porque, né, eu fico com preguiça de ficar toda vez tirando ali da caixinha. E eu só não coloquei aqui ainda porque eu queria gravar pro TikTok. Mas eu vi que se eu continuar nessa, eu não vou arrumar. Então, vou ver se eu mexo hoje. Ou eu posso deixar os body splashes ali e meus hidratantes aqui junto com os outros. Enfim, vamos começar por onde? Por aqui, menina. Caos. É muito batom, é muito gloss, socorro, e tal, puro pó, ó. Mesmo ficando fechado, né, meu, quase não mexo nessa gaveta. Então tá muito suja. Eu acho que eu vou esvaziar tudo, tirando os produtos e tirando o pó dos produtos e colocando eles aqui em cima. E aí venho com o aspirador e aspiro a gaveta. Já até deixei o aspirador ali, ó. Deixei um paninho ali com verde e tal, mas já deixei o aspirador ali pra eu fazer isso. Então, aqui tudo batom. Que ela, eu já fiz essa divisão pensando nisso, né? Foi meu esposo que fez essa penteadeira pra mim, então eu que desenhei assim, como eu queria. Aqui é gaveta de escritório, como vocês podem ver, e está toda bagunçada. Socorro, acho que eu vou manter essas duas aqui pra escritório, ó. Meu Deus do céu, enfim, tem que organizar. Essa aqui é gaveta de estoque, ó. Que tem que organizar também, tem que tirar algumas coisas, que é a que fica a minha cestinha, sabe a cestinha que eu me maquio toda vez com vocês? Então deixo aqui, não vai mudar isso, né, mas pelo menos tirar o que eu não uso, sabe? Aqui a gavetona principal, meu Jesus amado, tanto de pó, olha isso, ai Jesus, tem que limpar isso aqui. Também fazer uma limpa nos produtos que eu não uso e deixar mais bem organizadinhos. Ó, a ordem era pra ser assim. Acho que ainda tá na ordem, só tá bagunçado mesmo. É iluminador e contorno. Não, aqui é só iluminador. O tanto de iluminador, eu sempre uso a mesma coisa. Blushes, contornos. Ó, tem contorno líquido, contorno em creme. Aí bases, tudo isso aqui é base, ó. Base, base, base. Aquela ali vazia no meio do nada.
base, corretivo, aí aqui fica rímels ou rímens, não sei qual plural, e delineadores. Aí aqui coisinha de sobrancelha e tem um contorno ali, ah não, é paleta de sombra perdida também, no meio do nada, ô Jesus. Aí a gente vem pra cá, que aqui tem pós, gente, olha, tá até um monte de pó derramado ali, algum vazou, acho que foi esse aqui. Enfim, sombras líquidas e esponjinhas, brumas e aqui tudo preparação de pele. Tá vendo que são aqueles conta-gotinhas, primers, serums, enfim. Aí aqui vem as de higiene pessoal, tá vendo? Mas aqui também, ó, estoque, como vocês podem ver. E aqui a última não muda porque é secador, chapinha e necessaires. Preciso só organizar mesmo. Então acho que eu vou fazendo isso, amiga. Eu vou esvaziando uma... É, tirando pó dos produtos, aí venho com o aspirador e depois devolvo elas. Porque se eu tirar tudo, vai virar um azul. Então, eu vou fazendo de uma em uma. Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, porque minha bateria descarregou. Talvez eu deixe carregando. Vai desligar, amiga, porque já passou do pontinho vermelho. Então, mas aí eu te mostro antes agora e qualquer coisa eu te mostro só o depois, né? Ah, preciso fazer essa limpa urgente. Nossa, eu nem abri o negócio e quero espirrar. Ah... Ai, a rinite sofre nessas horas, viu? Meu Deus do céu, mas bora, tem que fazer. Amiga, tudo prontinho. Olha isso, que clean que ficou minha penteadeira. Era disso que eu estava falando, era isso que eu estava precisando, amiga. Ai, não sei nem por onde começar. Pera, ó, eu fiz uma limpa, a bacia de coisas que eu estava guardando tudo já tirei, joguei fora, porque a maioria era vencida. Eu enchi a bacia, tá? Vocês vão entender como que ficou ali. Ó, deixei esses daqui pra fora, porque vou colocar na minha bolsa, meu portinho óculos de água azul, um óculos meu que eu quero deixar na minha bolsa, esse daqui é a toalhinha, tudo isso aqui vocês já viram em vídeos de comprinha. O correio chegou enquanto eu tava arrumando, não te mostrei porque a bateria tava carregando. Esse som ao fundo é o quê? O neném, ó, vai sair lá do outro lado. Eu achei uma bolinha e soltei pra ele, ele fica louco, entretido. Mas enfim, olha que linda a caixete que chegou. Socorro, já vou abrir, mostrar pra vocês, porque quero estrear esse look hoje, já vou com ele mesmo, amiga, e é isso. Mas enfim, vamos lá, penteadeira, então. Começar por aqui, né, por essa que era... Deixa eu ver que horas são primeiro, porque eu queria ter terminado uma hora. É, 1h10, o meu sobrinho. Que coisa mais gostosa da vida dessa tia, o tamanho dessa bochecha. Socorro. Queria ter terminado uma hora, né? Pra já estar almoçando. São 1h11, mas ok. Deixa eu pegar a bola do neném. Ave Maria. Olha isso. Ah, socorro. Oi, louco. Só pra dar uma pausa pra eu poder falar com vocês. Ó. Primeira gaveta, então. Olha como ficou. Tirei muita coisa, amiga. Muita coisa. Então, restou isso aqui de batom. Eu preferi concentrar eles aqui no fundo. Porque não uso muito, né? E é isso, ó, deixei os de Nina Secrets aqui embaixo, com alguns de Bruna Tavares e tal. Esses aqui foi daquelas comprinhas de... da Pop, sabe? Então estão lacradinhos, deixei aqui. Os de Francine Wilk, que eu mais uso, então deixei assim, fácil acesso, amiga. Tem que ser tudo prático, o que eu mais uso na frente, em cima, enfim. Amanda Simeone, Mari Maria Makeup, os vermelhos e os outros, né, enfim... Linha Mariana Saad, Rihanna, e aqui são lip tints e balms, tá vendo?
lápis labiais com seu respectivo apontador. Aqui ficaram os meus acessórios, ó, meu japamala das minhas visualizações e meditação, enfim. Esse saquinho aqui todo de acessórios e lá embaixo acessórios também. Então ficou nesse cantinho aqui. Aí esses daqui sobraram, eu coloquei os pincéis que eu uso no dia a dia. Lembra que eles estavam naquele potinho ali? Ficava naquele potinho. E aí coloquei eles aqui, então aqui de pele e aqui de olhos. Deixei as esponjinhas aqui também. Preciso lavar eles, aí já vou lavar tudo junto. Ficou assim, achei super prático. Aqui então, de escritórios, tentei só organizar. Isso aqui não tem como ficar bonito, né, amiga? Porque é fio. Fio não tem como ficar bonito. Mas deixei bem organizadinho. Aqui também, ó, coloquei meus livros e equipamento de gravação, tem caderno também, essas bolinhas do neném. Deixei separadinho aqui, porque quando ele for perdendo, estragando, eu vou pegando outra. E aqui a gavetinha de estoque também ficou bem arrumadinha, ó. Tadã! E aí só encaixo a cestinha aqui e é isso, olha só. Ai, minha cortina fica prendendo aqui. Pronto. Aí, aqui na central, concentrei o quê? As maquiagens, coube tudo aqui, bicha. Tudo aqui. Ali naquela última ficava primers, né? E brumas. Concentrei tudo aqui, ó. Sombrinhas, né? Em pasta, líquida. Aí, aqui então na ordem. Vamos lá. Não, não tá na ordem. Nem sei como que eu arrumei isso aqui. Mas, ó. Base, as que eu mais uso e as que eu menos uso aqui atrás. Basicamente isso. Então, blush, contorno, iluminador. Essa aqui tá bem cheia, mas não tem muito o que fazer. Aí vim aqui, ó, isso aqui é as comprinhas de da Pop. Que depois que eu arrumei tudo que eu lembrei da sacolinha que tava aqui em cima também. Então fui só encaixando onde cabia. Aqui tá o pó da Pop, aqui veio para a outra base da Pop. Enfim, tá encaixado onde deu. Corretivos, as brumas, isso aqui eu já mostrei pra vocês. E aqui, os pós. É isso, é porque o pó não coube ali, então, enfim, deu pra entender, né? Mas vou me achar. As coisas que eu mais uso aqui, mais à vista. E coube tudo ali, amiga. Couberam todas as maquiagens. E aí, essa gaveta aqui, que ficava com essa divisão, tá vendo? Eu vou guardar aquela divisão e deixar ela vazia, porque eu já tenho planos pra ela. Depois eu guardo ali o que eu vou precisar. E aqui, ó, ficou bem mais organizadinho. Deixei aqui as coisas que eu mais uso, né? E a de baixo de estoque também bem organizadinha, ó. Uhum. Essa daqui só limpei, né? Mas é fio, não tem como arrumar, infelizmente. Mas é isso, retirei o pó de tudo. Opa, estourou. Olha só como que ficou meu giratório. Tererê, coloquei meus body splashes e meus hidratantes. O VF tá ali só pra, né, só pra fazer cena, porque o troço ruim. Mas enfim, e aí ficou tudo limpinho e organizadinho. Ó, que mimo, ó essa parte da frente, que bonitinha que ficou. E é isso, já ficou bem mais clean essa penteadeira, né? Olha, imagens de paz. Amiga, sua louca, eu já almocei, vou te colocar aqui pra gente abrir essa caixete, eu já passei o trem lá de cortar. Tcharam! Meu, que caixete linda, né? Nossa, eu achei tudo, a espera acabou. Ai, gente, que mimo, muito, muito lindinha mesmo, ó. Vamos lá. Vem tudo no saquinho, como vocês já sabem, faço coleção disso aqui. Veio o cartãozinho da marca, o que o neném tá derrubando ali já. E veio um adesivo, olha que bonitinho, um adesivinho bem fofo. Vamos abrir agora esse aqui, vocês não estão preparadas não, pra esse conjunto aqui, não, vocês não estão preparadas. Teve uma coleção recentemente, cápsula. Do quê? Do Tom Goiaba, bicha. Somente do Tom Goiaba. Olha isso aqui. Olha o top. Que perfeição. E a calça eu peguei a basic que tem a logo aqui. Costura rebatidinha. Perfeito. Ai, o cheiro dessas peças. Que perfeito. Peguei no tamanho G.
Vamos ver se... Ai, minha unha puxando a roupa. Deixa eu passar uma lixinha aqui. Vamos ver se a cintura não vai ficar muito folgada. Peraí, meu esposo tá me ligando. Eu já falo com vocês. Oi, amor. Ó, a calça modelo Basic Sport, que vem a logo aqui, né? E ela tem a costura rebatidinha, veste muito. É que eu tô achando a cintura dessa daqui menor. Não sei, mas veremos. Ó, peguei no tamanho G. Ah, Classic, não é mais Basic Sport, porque por conta dessa logo aqui é Classic, que se chama. E aí ela tem a etiquetinha emborrachadinha aqui no punho, né? E o top é um modelo novo de top, eu também não tenho esse aqui, que se chama Triângulo, aí no tom goiaba, que ele tem, sabe aquele elástico que vem geralmente nos shorts, nas calças? Agora ele veio no top também, e aí faz esse triângulo, como o próprio nome diz. Todo cheio de logo, que perfeito, deve ficar lindo. Eu peguei no M porque o G tinha esgotado. Aí eu falei, socorro, vou pegar o M antes que esgote. Mas é isso, se eu não me engano já teve repolho, as peças estão disponíveis, tá? Ai, que mimo, olha esse adesivinho. Ai, ai, vou tomar um banho agora, eu comentei com você que eu já almocei, né? Então, tava esperando a comida descansar um pouquinho aqui enquanto eu te mostrava. Vou mostrar pras meninas agora lá no Instagram e vou tomar banho. Every time that my mind slipped, I just seen my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's a way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't... Porque um look é um look, né, amigo? Que é isso? Gente, eu sabia que eu ia amar. Só que ficou, né, um pouquinho pequeno. Mas tudo bem. Olha isso. Olha essa calça. Jesus, e ficou perfeito, porque eles têm, né, as duas peças, os detalhes branquinhos com o meu all-starzinho branco, amei. E o cabelo? Ó, só pra vocês verem o tamanho. Ele tava aqui, né, embaixo do finalzinho do bolso da calça jeans. Muito cabelo eu cortei. Ele tava aqui, ó, bem no meio do bumbum, e agora está aqui. Mas é isso, né? Já tá bem mais cheio, eu sentindo ele mais cheio, sabe? Por ter tirado as pontas que estavam aparentando não ter mais volume, ó. Ai, amei. Tô apaixonada. Bora fazer um treinão de quads pra crescer essas coxinhas. You do the math, shit don't add up. Even on my worst day, down on my luck. I got the sauce, I'ma always come up. I tried it your way, that was a dub. I'm taking the wheel now, cause I trust me. I'm
I go get these millions. Hold the hope and the wish. You always had me waiting, and I'm about fresh out of patience. This time we switching positions. Now you under my submission, like woo. My rules, big moves. Y'all heavy on the tweeting. I'll disappear a whole season, like woo. Who said they looking for me? I'ma make you wait for it. Spend a few racks on a shopping spree. Yeah, I'ma make you pay for it. Tell them give it to me when I want it, please. Wait tight on our leg for it. Count down for me. 5, 4, 3, 2. I want, I'ma make you wait for it. Wait for it. On my time. Yeah, I'ma make you pay for it. On my time. My time, my time. In the court, me first, you sure. Hey. On my time, been off yours, boss. Hey. Bitches to the floor. Ooh, this is my time. Hoje foi, hein? Eu saio jogando as coisas tudo aqui. Menina, que treino bom. Vai bater. É, tem que bater essa porta. Que treino bom, Deus do céu. Agora não vejo a hora de chegar em casa. Tô sem whey, eu comprei uma proteína nova, tô pra chegar. Tô com uma vontade de tomar um shake bem gostoso, sabe? Enfim, chegar, tomar banho, um cafezão da tarde e é isso. Nossa, o moço colou em mim, hein? Obrigada, moço. Obrigada. Aí vai ver, foi mulher. Ai, caramba. Ó, que sol. Ó, que sol maravilhoso. Socorro. A gente não tava no inverno? Uhum, sei. Bora pra casa, vou tirar vocês aqui, senão vocês vão cair. Dia seguinte a esse vlog, estou aqui nesse exato momento editando ele para subir ainda hoje para vocês, e aí eu não finalizei, né? Menina, como justificativa, ontem eu cheguei, assim que eu terminei as roupinhas e tal, meu esposo chegou, e aí ele foi dormir, né? Então eu fiquei quietinha, caladinha na minha. Como eu comentei com vocês, encerrou-se o período de treinamento dele. Então ele trabalha agora na parte da tarde, né, período da tarde, porém, nessa escala existem duas noitadas ainda. Então ontem foi esse dia, aí fiquei quietinha e depois logo fui dormir e acabou que eu esqueci de finalizar a noite pra vocês esse vídeo.
Então, vim finalizar ele agora. Eu sei que ficou um vlog meio incompleto, mas foi um dia mais tranquilo também. Não tinha muita coisa pra fazer. E mesmo assim, eu quis gravar pra vocês, pra ter a sua companhia, tá bom? Pra não deixar faltar vídeo aqui, tá? Mas foi um vídeo de rotina, né? Mais curtinho. Só que eu adorei compartilhar com você, tá bom? Então é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixe um likezinho caso você ainda não tenha deixado. Se inscreva nesse canal caso você ainda não seja uma inscrita. Tem bastante vídeo de rotina, conteúdo fitness, bastante lookinhos fitness, tá bom? Então é isso, meu amor, um beijo cheio de carinho, a gente se vê no próximo vídeo. Vou subir esse vídeo já já.